Boa noite, senhoras, senhores e senhoritas. Sou o 3SBMA, o Legário. Estou aqui para comemorar junto ao primeiro ETA, o 48º ano de criação deste esquadrão, o qual eu já pertenço a ele há 23 anos. Sou praça de 1993. Realizei meu curso de recrutamento aqui na base aérea. E em 2015, fui realizar meu curso de cabo em Guaratinguetá. E em janeiro de 1996, fui designado para trabalhar no primeiro ETA, onde eu fui trabalhar na área de material, na seção de motores, por onde eu fiquei trabalhando por 5 anos. Logo após, fui designado para trabalhar na provedoria, seção a qual estou trabalhando até hoje, ou seja, passam 17 anos nessa função. Esse tempo todo, trabalhando nessa função, contribuí para manter nosso índice de disponibilidade das nossas aeronaves elevado, o que necessita de muita dedicação em relação à aquisição de material e dando assim um suporte para a nossa manutenção, que é considerada uma das melhores da Força Aérea, ter esse elevado índice de disponibilidade das nossas aeronaves. Tenente Azevedo, sou natural de Belém do Pará, atualmente exerço a função de chefe da manutenção do primeiro ETA. Estou aqui para desejar meus parabéns por mais um ano de existência do esquadrão de transporte aéreo mais querido do Brasil. São 48 anos de muitas histórias, 48 anos cumprindo a nossa sagrada missão. São 48 anos envoltos em muito, muito profissionalismo, muita abnegação e muito patriotismo. Desses 48 anos, eu tive o prazer de participar de 7 anos da história desse esquadrão. Dentro desses 7 anos, eu consegui realizar mais de 1.800 horas de voo nas asas do Tracajá. Nesse período, eu posso afirmar que eu fui e continuarei sendo muito feliz aqui nesse esquadrão. Eu agradeço a Deus e agradeço a todos vocês, meus amigos, pelo convívio, pela boa amizade que aqui nós temos. Muito obrigado. Novamente, parabéns ao Esquadrão Tracajá, parabéns a cada militar que está assistindo esse vídeo aqui, porque nós fizemos e vamos continuar fazendo história. ETA Uno, Brasil. We'll give it a shot.